Matei esse maldito. Matei esse fucking boss. Que eu tô há mais de uma hora e meia matando esse safadinho. Desculpa começar assim o vídeo, mas. É isso aí, às vezes eu faço live de Soul Level 1, às vezes eu faço vídeo. Ele tava tão parrudo que eu tive que interromper a live e tentar tentativa por tentativa até matar esse desgramado. Incrível, que a primeira vez que eu comecei a fazer o vídeo, foi essa vez que eu consegui. Vambora. Dá uma exploradinha aqui, né? Já que eu consegui, vamos continuar esse vídeo. Não vou voltar pra live não. Nothing's here. Nossa, nem tô acreditando que matei esse maldito. Vou até dar uma ida lá na santuário. Eu tive que treinar muito, muito nele, mas é muito. Mas é bom. Tava a fim de voltar a fazer vídeos mesmo. E aí, como é que vocês estão? Novidade. Foi muito triste. Muito triste. Muito triste. How's it going? Mas agora já passou. O objetivo de hoje foi concluído. Pra mais desse. Principalmente desse agora. Viajando. Muita resina que eu tenho que comprar. Tá até perdendo as esperanças já. Use 7 aqui ou não? Vou usar ele não. Dado Cavaleiro Desonrado. Um pouco. Muito estiloso esse 7. Muito estiloso. Dá uma continuada lá, né? Já que primeira vez que eu tento fazer o vídeo, eu vou lá e consigo matar o. O armadeiro do Matador de Dragões. Que bom. Que bom. Ficar só fazendo live também é. Não pega legal não. Fazer vídeos, né? O objetivo agora é pegar mais uma placa de titanita. Continuar na fucking biblioteca, pegar o último frasco e é isso. Ver se consigo fazer isso esse episódio. E o próximo boss vai ser pedreira. Danado. Ah, volta aqui, rapaz. Não. Fazer isso. Loucura, loucura.
Morre. Mais cintilante. Cintilante não vai faltar. Mergulhei a cabeça ali pra essas coisinhas não me. Me chatear. Isso aqui, ó, que eu preciso. É, seu danado. Outra hora eu vou lá pegar aquela titanita. Não estou a fim de pegá-la agora. Nossa. Nossa, ué, parece que eu vou ter que pegar ela mesmo. Parece que eu vou ter que pegar. Triste. Mas é bom. Como que eu pego e fica pronto isso aí. Nem acredito. Pareceu fácil, mas não é. Com certeza não é. Só pareceu fácil, só. Que item é esse? Tô curioso. Tô fazendo um speedrun, então. Boa. Deve estar por aqui. Peguei. Foi da minha frente, escravinho. Sou seu amigo. Na verdade, eu não sou amigo dele. Danado. Quando eu chego perto dele, me dá ataque físico. Vai entender. Bora. Então, sai. What the fuck? Ah, eu acho que eles colocaram essas mãozinhas aqui agora, viu? Porque não tinha isso aqui não. Sério, Obski. Sério, Obski. Não é possível que eu não consegui chegar lá em cima. Vou dar uma farmada em braseiro. Em off. Que chato. Tô chato. Acho que se eu tivesse usado isso, eu não tinha morrido. Get out. Abriu o atalho.
Agora tô com cara de vela, tá vendo? Abriu o atalho. Tô a fim de você pegar você não, lagartixo. Tô de boa. Cadê esse fucking pedaço de tanita? Não quero briga com esse cara. É sério. Já eu morro com esse bichinho aqui. Mata um boss daquele pra morrer pra um bicho desse. É triste. Matar um desse daqui pra falar que eu não matei, né? Braseiro, justo. Acho que esse aqui é o último. Último, é, acho que é o último sim. O último fragmento de Ghost Morto-Vivo. Isso mesmo. Que item é esse? Pegar também o último braseiro. Braseiro não. O último fragmento de frastias. Se eu não me engano, é aqui. Com certeza é por aqui. Memória boa, hein, tuzão? Só que legal. Ainda tem que correr. E muito. Referências à parte aí para Demon Souls. Tem mais uma placa de titanita aqui. Já que agora eu liberei esse fucking atalho, vou pegar ela. E assim encerrar seu vídeo. Porque o objetivo do vídeo era só aquele boss.
Pronto. Dá uma voltada. Voltando no santuário. Entregar essas coisas pro André aí pra fogueira. E vai dar boa. Bem completinho. Boss, exploração. Vou pegar o que eu tenho que pegar. Será que não é muita coisa, né? Porque eu tô no nível 1. Aí. Não é possível acender mais, tá no nível máximo. Pra quem ainda não platinou, aqui seria, já seria dois troféus. Seria de upar a fogueira até o máximo e ter todos os frascos de estus. Deu boa. Valeu mesmo quem tiver acompanhado aí. E é nóis. Se quiser compartilhar, é nóis. Muito obrigado.